de muito longe, pra entrar no canal, no canavial. Tirar sossego de que não, senhor, a dizer sim e beijo não, senhor. Se eu não tenho anjo, um dia eu serei, depois o povo acerta as contas com o rei. Sou eu, sou eu, sou eu, Marco Dede, sou eu. Thank you.